quero conversar rapidinho com a Clara. Clara, me conta um pouquinho aí, certo? De uma forma bem resumida, né? Porque eu sei que já tá aí um tempinho na música. Sua história na música? Rapaz, eu comecei com 9 anos. Uhum. Hoje em dia eu tenho 15, mas eu comecei com 9 gravando vídeos em casa. Sempre tive muita música lá em casa. Sim. Sempre foi uma casa cheia, rodeada de música. Você é de onde? Eu sou da Boa Vista do Lobato, subúrbio de Salvador. Legal. E sempre teve muita música na minha casa, mas eu sempre gostei de cantar, mas não achava que era uma coisa que eu poderia realmente viver profissionalmente. E aí, com o tempo, eu fui gravando vídeos, a galera foi gostando, eu fui me apaixonando também cada vez mais pela música. E aí eu percebi que, além de ser uma profissão, é uma forma que eu posso me comunicar com as pessoas, me expressar. E aí comecei a fazer show, criei minha banda em 2022. E agora estamos aqui. Sempre foi de samba? Sempre gostei. Sempre gostei de samba. Aí a gente começou fazendo participações em bandas de samba da minha comunidade. Uhum. Bandas de pagode, locais. E aí foi crescendo, crescendo, crescendo. Agora eu tenho minha banda. E agora já tá com o seu projeto. Então a gente vai fazer o seguinte, olha. A gente vai pro intervalo, minha gente. Daqui a pouquinho, uma reportagem muito especial aos profissionais da educação, né? Viva os professores! Não tem jeito. Só que agora a gente vai pro intervalo com música. Clara Castro com a gente. Se joga, Clara. Eu gosto tanto de você, mas isso tudo me dá frio na barriga demais. Longe de casa e dos meus, só tem você minha paz. Mas eu não sei confiar. É tão bom, toda vez é pra mim. Quero mais um. Eu não sou qualquer um. Ah, tu não é qualquer um. Eu sou bem melhor sozinha, sabe? Mas talvez tenha um cantinho legal. Um pouco, quase nada. Eu não sou de fazer essa.